the Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
Adiante! Neutralizado. Thank you.
torre da equipe azul foi destruída. O invocador saiu do jogo. Derrotou o dragão. O invocador saiu do jogo. Neutralizado. Killing spree. Neutralizado.
tu faresti vedere meglio. O invocador foi reconectado.
torre da equipe azul foi destruída. Saiu do jogo.